deste sistema, para falar um bocadinho disso, permite-nos fazer, por exemplo, análise de comportamento em associados à realidade virtual, dando os contextos em si. Não é? Portanto, se quisermos medir, analisar o desempenho motor das pessoas a desempenhar um conjunto de tarefas, isso, tendo um ambiente virtual, pode servir para esse efeito e seria uma possibilidade. Como aí, fizesse nesta posição. Sim, sim. Como é o problema, então? Ok. Nós fazemos caio de desenvolvimento da tecnologia. Não fazemos nem o desenho das aplicações, que essa seria a equipe da António e da Cristina, nem o desenho das metodologias de aprendizagem, etc. Ok, porque tem 60. O Porto Interactive Neuroscience Group resulta precisamente de uma parceria entre várias instituições, entre a Faculdade de Ciências da Universidade do Porto, o Instituto de Telecomunicações e a Faculdade de Psicologia e Ciências da Educação da Universidade do Porto. Já existiam dois laboratórios, que é o Laboratório de Reabilitação Psicossocial, que já resulta também de uma parceria entre a Faculdade de Psicologia e a Escola de Saúde, que se uniu para este projeto com o Porto Interactive Neuroscience Group, que é da responsabilidade da Faculdade de Ciências e do Instituto de Telecomunicações. Já poderíamos ter uma personagem fantástica com uma cabeça gigante, onde tem fluxo de sangue aqui também, o artista desenha o mapa, e em tempo real mudariam todas as cores conforme as expressões e as emoções. Este grupo de investigação tem como principal missão o desenvolvimento de tecnologia interativa aplicada ao contexto da saúde e reabilitação. E é nesse enquadramento que vários profissionais de diferentes áreas de saber, que juntam pessoas da área da computação gráfica com malta que vem da psicologia ou da saúde, pretende desenvolver um conjunto de aplicações que possam ser utilizadas em contexto de saúde e reabilitação para tratar pessoas com diferentes tipos de incapacidade, desde crianças com perturbação do espectro de autismo, a pessoas com esquizofrenia, a idosos com problemas de mobilidade ou, por exemplo, pessoas com acidentes vasculares cerebrais. O primeiro, o que já tínhamos de base era o sistema de retargeting, o sistema de animação, de controles de animação, claro, que eles têm. Vocês aqui nesta técnica. Este projeto nasceu há cerca de 2 anos e basicamente os 3 grandes projetos em que se tem estado envolvido, um relaciona-se precisamente com o Life is a Game, que pretende, é um projeto que está integrado dentro do programa FCT Alster e que pretende desenvolver um jogo para trabalhar o conhecimento emocional em crianças com perturbação do espectro de autismo. Este projeto está precisamente em fase final de execução. Nós fazemos certos projetos que utilizam o Headmount Display, onde capturamos só a parte inferior da cara, sim? E temos que, isso não está feito, temos que começar a investigar, é como conseguimos na mesma predecir qual é a expressão que a pessoa está a fazer ou os movimentos que a pessoa está a fazer, só uma parte inferior e os olhos. Depois temos trabalhado um outro projeto financiado, que também com a Portugal Telecom, em que pretendemos desenvolver um outro jogo, um outro serious game para trabalhar com parte de mobilidade motora com idosos. É um programa que começou há cerca de 5 meses e que tem gerado também muito interesse já por várias instituições. E finalmente temos trabalhado também outros projetos na área da dor crónica, sobretudo na área da fibromialgia. Mas é que está. A ideia é fazer uma aproximação geométrica. De qualquer forma, nos últimos tempos, o trabalho todo tem sido desenvolvido, sobretudo pela equipa na área da computação gráfica, tem sido um desenvolvimento de um conjunto de instrumentos que permitam, de forma integrada no futuro, gerar aplicações com um nível de autonomia relativamente a todas as outras instituições muito interessante. Para conseguir extrair mais informação acerca do movimento da cara. Isso estamos a conseguir já assegurar todas essas metodologias que permitam depois então à equipa de saúde e de psicologia refletir sobre a importância de todas essas aplicações para serem mobilizadas para o contexto da saúde e da recuperação das pessoas. E isso julgo que vai gerar daqui vários projetos com muito interesse, quer do ponto de vista das sociedades, quer do ponto de vista até do interesse comercial. Anos que estamos a trabalhar com a equipe do professor António Marques, do IPP, e estamos a focar a nossa investigação na criação de personagens virtuais, com emoções e inteligentes. Isto quer dizer que, pouco a pouco, criamos uma equipe de quase 18 pessoas,
aqui na Faculdade de Ciências, todas focadas no estudo das emoções. O que nós queremos ter é queremos que, de forma fácil, uma pessoa que não tenha experiência artística consiga criar uma personagem virtual em poucos minutos, onde essa personagem virtual pode ser similar a uma própria pessoa ou a um cartoon ou uma criatura fantástica, e poder pôr emoções e reações inteligentes de forma automática. O processo de criação de personagens virtuais é muito moroso, demora muito, muito tempo e normalmente requer uma grande quantidade de pessoas que trabalhem desde o momento que se cria o modelo 3D, ou seja, criar a geometria, até que está pronto para ser animado e depois a sua posterior animação. Então, o que nós estamos a fazer cá é criar um pipeline, ou seja, uma única aplicação que automatize todo o processo ou parte do processo. Onde, neste caso, a animação é feita com uma webcam ou com uma Kinect e também de forma automática, ou seja, não precisa se fazer tuning ou limpeza do modelo nem nada. E uma pessoa como eu, que não sei animar nem desenhar, poderia ter a minha própria personagem virtual pronta numa televisão.